a todos, estamos em Parashat B'Shalah. A Parashat está falando sobre o povo de Israel depois que saíram do Egito. Chegaram numa situação, frente do mar, os egípcios estão atrás deles, e não sabiam o que fazer. No final, a Kadarj Baru fez um milagre tão grande que abriu o mar. E deixou o povo de Israel atravessar o mar em cima da natureza, uma coisa que não é normal. E depois que eles saíram do mar, atravessaram o mar, fizeram o canto, Shira, a famosa Shira, Azia Shir famosa de Israel. Esse é o canto que eles fizeram. É muito famoso. Esse canto a gente fala isso na tefilá, todo dia. E a pergunta hoje é: o que que tem de especial nesse canto que precisa colocar ele dentro da reza? Por que ele é tão especial? E por que se chama canto? Poderia ser um agradecimento para Hashem? Por que cantar? O que que tem de especial no canto que a gente pode levar isso também para a nossa vida? Segunda pergunta: se a gente está vendo depois, quando termina esse canto. tem escrito Vaticar Miriam a Pegou Miriam, a profeta, a irmã de Aaron. E pegou o tambor e começaram a cantar as mulheres. A pergunta aqui: para que falar sobre o canto das mulheres? Novamente, qualquer coisa que acontecia. Com o povo e todo o povo juntos. Aqui era muito importante falar, especialmente sobre o canto de Miriam. O que, que tem de especial nesse canto de Miriam? Porque precisa ser separado de todo mundo. Aparentemente, nesse canto tem uma coisa que Miriam ensinou para nós. Então, qual é o segredo de Miriam, a irmã de Moshe Rabenu? Qual tem aqui? Uma coisa muito, muito elevada dela. A gente está vendo no Passo que está escrito a Jota Aaron, a irmã de Aaron. Aparentemente, para que precisa frisar disso? Poderia falar sem nisso. Também se você fala, quem eram os irmãos dela, falar também de Moshe. porque você não fala de Moshe? Para entender aqui, a gente precisa voltar para trás. Nos momentos tão difíceis que o povo de Israel vivenciou dentro do Egito, no início era escravidão, era depois o decreto de colocar todos os, os meninos dentro do Nilo. E aí chega o um momento que o líder do Amisrael naquela época, que era o pai de Moshe Rabenu, chamava Amram, ele fica desesperado da situação e decide se separar da mulher dele, Jochebed. Ele fala: não precisa trazer mais filhos. Para quê? Para colocar dentro do Nilo? Então a situação é tão difícil que aquele, até o líder do, do povo de Israel, naquela época, ele fica desesperado, desistindo. E nessa situação, chega uma menina de seis anos. E ela. Não está desistindo. Ela fala para o pai dela. Pai, com todo respeito. Mas sua decisão é uma decisão pior da decisão do Paulo. Paulo decidiu sobre os meninos. E você está, o fato de que você se separou de, de minha mãe, você está decretando sobre todo mundo. Meninos e meninas. Então é pior que Paulo. O decreto dele será, tem vezes que ele consegue matar os meninos, tem vezes que ele não consegue, não é certeza. Mas seu ato de se separar de sua mulher é uma coisa definida que não vai ter mais nem meninos, nem meninas, não vai ter mais crianças. Então é pior do que parou. Por favor, volta. Volta para casar com minha mãe. Não, não fica separado. E o pai está ouvindo a, a filha dele. Ele fala, ela tem razão. Ele volta para Euhevet e nasce quem? Nasce um menino que traz uma luz. Nasce Moshe, traz uma luz para casa. Aí nesse momento, chega o momento do top do Miriam. Ela fica feliz. Tem que o pai dela vai, abraça ela, dá um beijo nela. Fala, por causa de você chegou esse presente de Hashem. Esse menino, ela está tão feliz. Aí chega, depois de três meses, precisa tirar o Mochê da casa, colocar ele no Nilo. Ninguém vai dar para ele comer. Quem vai alimentar ele? Toda de uma alegria chega a uma tristeza. Até que o pai dela vai, vai até ela. Descrito um Midrash. Deu uma tapa nela. Por que você me deu esse conselho? Olha o que aconteceu. Agora não tem mais. Bebê, não tem mais Moshe. só colocar ele no nido. Ela está numa situação muito, muito, muito difícil. Mas ela fica ainda acreditando. Ainda acreditando em Yashem. Que vai chegar a salvação. Ela fica lá esperando perto do nido, perto o que é que vai acontecer. E depois, como a gente sabe, chegou a filha de Parou, e pegou Moshe, e depois voltou. Então tem aqui um, um grande segredo. Quando a situação é muito difícil, a gente precisa acreditar que mesmo que está difícil, Hashem que está fazendo tudo. Já que Hashem está fazendo tudo, então um dia a gente vai entender que tudo era um grande plano de Hashem somente de fazer coisa boa. Isso é exatamente com um canto. Se você está ouvindo um canto, o canto não fica somente um tom só. Subindo e descendo, subindo e descendo. Mas que está acontecendo isso? Será que é uma coisa desafinada? Alguém que vai ouvir vai saber: não, não é desafinado. Porque a subida é descida. Tem alguém atrás que fez esse canto. Dá para ver que isso faz uma harmonia, uma coisa incrível tem subida e tem descida. Esse canto é exatamente como nossa vida. Nossa vida tem subida e tem descida. A subida ajuda para a descida, descida ajuda para a subida. É uma harmonia tudo. A gente não entende tudo. Há só uma coisa que a gente precisa saber: que tem um Maestro atrás disso. É isso que a gente precisa confiar. A gente não sabe mais por que o sofrimento, mas tem um Maestro atrás que ele escreveu exatamente tudo o que vai acontecer. Isso que fortalece a gente. O povo de Israel, depois de tanto tempo de sofrimento, não estava entendendo? Cadê Deus? Cadê Hashem? Por que do, o povo de Hashem, filhos de Avam, me traga eles que precisam sofrer? E Aí o que está acontecendo? Acontecendo esse milagre do Criate Absurf, a abertura do mar. Essa abertura do mar mostrou para o povo de Israel que tem uma força que está controlando governando o mundo. A Shem que está fazendo tudo agora eles entenderam que tudo o que aconteceu é a Shem que fez. É uma música só, tem subida, tem descida. Eles entenderam isso depois do grande milagre do Kriat Suf. Por isso eles fizeram esse canto. Canto representa que subida e descida sempre tem alguém atrás que fez tudo essa harmonia para sair o canto. É isso que a gente precisa levar para a nossa vida. Por isso que a gente fala isso todo dia. Mas tem alguém que não somente sabia que a vida é como um canto. Não somente sabia depois que já a chama apareceu para o povo de Israel da abertura do mar. Já sabia desde o início, num momento tão difícil. Essa menina que era ainda a Jotarun. Irmã de Aron... ainda a não nasceu. Um momento tão difícil que o líder do povo de Israel ficou desesperado, desistiu. Ela era suficiente forte de ficar firme, de acreditar em Hashem, vai chegar o momento de salvação. Tudo é o plano de Hashem, Hashem que está dirigindo o mundo. Quem era? Miriam Manevia. Para falar, porque está escrito aqui o canto dela para falar. Quem sabe cantar de verdade, sabe que tudo é um canto, tudo é a que manda. E Miriam, porque sabia isso desde o início, desde os momentos difíceis. É importante de agradecer depois que chega a salvação. Mas é um nível totalmente diferente de saber, de acreditar nos momentos difíceis. Isso que Miriam ensinou para a gente. E tem mais um detalhe que ela ensinou para a gente. Que a gente pode aprender do canto. Miriam, depois que fez de tudo, que vai nascer o Moshe Rabenu, Chega o momento que não, ela não tem mais fazer. O Moshe Rabenu precisa ficar lá no Nilo. E aparentemente, de acordo com a natureza, vai morrer. Ela não tem muito para fazer. Mas ela não dá as costas. Ela fica firme. Ela ficou lá para ver ele. O que quer dizer ficou lá para ver ele? Ela entende que tem uma força de imunar na ação para fazer. E tem momentos na vida que a gente precisa relaxar, a gente fez nossa parte. E nesse momento não é que a gente não tem imunar, O contrário, esse é um momento de relaxamento, de entender: agora Hashem que vai fazer as coisas. Estou pronto para ver Hashem, não vou dar as coisas, não vou ficar desesperado. Isso que Miriam fez. Olhou lá. Esperou como a Shem vai fazer as coisas. E viu como a Shem faz. A filha do Paro, que fez o decreto, ela, ela que vai salvar. Totalmente fora da natureza. Ela que vai fazer tudo para salvar Mogi Rabenu. Incrível! Incrível! Tudo aconteceu. Qual o momento? Quando ela relaxou. Eu fiz amanhã. A Imuná é feita de ações, de rezas, de tudo para mudar a situação. Mas a Imuná é feita também de momentos que a gente sabe parar, depois que a gente falou tanto, sabe parar e deixar a Shem fazer a parte dele. Isso que Miriam ensinou para a gente. Isso é a, o canto. O canto é feito de música, mas feito também de pausas. Tem pausas na música. As pausas estão fazendo a harmonia. as coisas mais bonitas na, na música quando tem pausas. Tem ritmo. Mais rápido. Mais lento. Para aqui. Volta. Isso faz parte da música. E isso é nossa vida. Tem parte que a gente faz. Vai correr atrás. Rezando. Vai lá. Fazendo. Tem momentos que a gente simplesmente se relaxar. Para ver como a Shem está fazendo as coisas. Por somente vai terminar com uma história, tinha um professor de uma classe que queria muito fortalecer os alunos dele de tefilar, de torar, fazer mais mitzvot. Então ele falava muito, falava muito moral para eles: como é importante de rezar, como é importante de ajudar os outros. Falava, falava, falava. E ele não via muito resultado. Ele foi lá para o, o um grande rabino. Ele contou para ele, o que eu faço? Eu estou fazendo de tudo para dar certo. Explicando motivos, por que rezar, por que tudo. Eu não estou conseguindo. O rabino falou para ele, vou te dar uma dica. Simplesmente diminuir, não fala tanto. Fala menos. Fala menos, você vai ter mais sucesso. Muitas vezes a gente acha que tudo depende de quanto a gente vai fazer, quanto a gente vai falar. Isso que vai ajudar. Não. Muitas vezes tem momentos que a gente sabe dar uma pausa. Isso faz parte da imunidade. E que fez Miriam? Ficou lá, parou. Depois de tudo que fez, ficou parada. Mas ficar parado não quer dizer desistir. Ficar parado e olhar como a está fazendo as coisas. Exatamente o que a fala para o Moshe Rabbeinu. No momento que estão frente do mar, ficaram parados para ver a salvação de Hashem. Ela ficou parada, eles ficaram parados. Tem momentos que precisa fazer uma pausa agora e é saber que agora vai chegar. A salvação. Isso que a gente vai estar tá aprendendo de Miriam. Isso, o grande segredo do canto. O canto representa duas coisas: subida, descida, momentos difíceis, momentos que são mais fáceis. Mas o mais importante, tem maestro. Tem maestro. Alguém que está lá no parque de diversão, fazendo a fila para a montanha russa. Está ouvindo os gritos, pessoas estão medo. Mas ele não está saindo da fila. Porque eles sabem que tem alguém atrás dessa montanha russa e vai dar certo. Exatamente isso é o canto que representa a nossa vida. Segunda coisa que ensinou para a gente Miriam, tem momentos que precisa parar. Tem momentos que precisa fazer pausa. Tem momentos que precisa fazer, agir, rezar, fazendo tudo. Tem momentos que precisa parar simplesmente, esperar e ver como a Shem בית רע שרע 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 שרע. שבת שלום.